Fala pessoal, beleza? Professor Leandro Nunes aqui, mais uma super aula para vocês. E hoje eu trago a música Carta Sobre a Mesa, um grande sucesso do Amado Batista. E essa música é um pedido do aluno do curso completo, o Léo. E o Léo é de longe, o Léo é lá de Portugal, lá do outro lado do oceano. E o Léo me pediu para eu ensinar essa música passo a passo. E eu vou aí compartilhar com vocês e também com o Léo, atendendo o pedido dele, ok? Beleza, então, fiz agora a introdução, o resultado final para vocês verem como é que fica, né? Com ritmo, tudo certinho, virada, sons. É uma introdução bem desafiadora, né? Porque muda os sons, tem viradas de bateria. Então, muito, muito interessante, beleza? Bom, vamos lá. Trabalhando primeiramente com os acordes, tá? Eu vou botar aqui o som de piano. O teclado virtual vai entrar na tela, tá bom? Essa introdução, os acordes são bem fáceis, bem tranquilos, tá? Dó maior, formado pelo Sol, Dó, Mi. Sol maior, formado pelo Sol, Si, Ré. E Fá maior, formado pelo Lá, Dó, Fá. Dó maior, formado pelo Sol, Dó, Mi. Sol maior, formado pelo Sol, Si, Ré. E Fá maior, formado pelo Lá, Dó, Fá. Esses são os acordes da introdução, beleza? Bom, a introdução em si, vamos dividir ela em quatro partes, tá? A primeira parte seria essa aqui. Primeira parte. A segunda parte, nós vamos mudar o som para uma guitarra, que é tipo um violão. Eu botei aqui um violão, tá? Na verdade, eu vou deixar piano para... Se eu botar o violão agora, vai ficar muito grave, tá? Mas, enfim, depois, quando eu tirar o piano virtual, eu faço mais devagar com os sons, tá? Deixa tudo piano, tá? Podemos deixar tudo piano agora, tá? Aí a segunda parte vai fazer isso aqui, ó. Que é uma guitarrinha, tá? Vai ser uma guitarra nessa parte. A terceira parte vai ser essa queda aqui, ó. Essa é a terceira parte. E a quarta parte vai entrar a guitarrinha, que vai fazer isso aqui, ó. Beleza? Passo a passo para vocês, ok? Bom, vamos lá então para a mão direita, bem passo a passo. Bom, o teclado virtual está ali em cima e as notas estão aparecendo em cima no teclado virtual, tá? Então, não é necessário falar o nome das notas porque está aparecendo ali, né? Lembrando que o Dó, o C é Dó, o D é Ré, o Mi, o E é Mi, o F é Fá, o G é Sol, o A é Lá, o B é Si e o C é Dó e assim por diante, né? Beleza? Vamos lá então. Começando bem devagar essa primeira parte. Beleza? Basicamente assim, tá? Mais uma vez. Ok. Mais uma vez. Mais devagar. Beleza? Repita isso quantas vezes for necessário, tá? Volte o vídeo, tranquilo, beleza? E depois, né, a ideia é ficar nessa velocidade, né? Tá? A ideia é ficar assim.
Beleza? Uma dica que eu te dou muito importante é que você tenta manter o dedo polegar e o mínimo mais fixo, ó, eles mais presos, ó. Ó, ele fica meio que como se fosse congelado, tá? Ó. Meio congelado, ó. Perfeito. A segunda parte vai ser essa primeira parte eu fiz mais aberto esses duetos, né? A segunda parte é mais junto. Ó. Então ele vai fazer aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. As notas estão aparecendo em cima, tá? Dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Mais uma vez, a segunda parte da introdução. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Ok? Treine bastante, mais uma vez. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, tá? Lembrando que a segunda parte você vai escolher o som daquela. Não é uma guitarra, é mais um violão, tá? Beleza? Não esqueça disso, tá? Primeira parte é o pianinho, a segunda é o violão, a terceira é piano e a quarta é violão, tá bom? Segunda parte, violão. Ok? Vamos revisar. Primeira parte, segunda agora. Primeira parte, piano. A segunda parte muda para o violãozinho. Beleza, pessoal? Essa é a ideia, tá? Mais uma vez, piano. Muda para o violão. Beleza? O objetivo depois dessa primeira e segunda parte é ficar assim. Mudou pro violão. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Ó. Mudou pro violão. Perfeito? Bom, terceira parte, você vai mudar pro piano de novo, tá? E vai fazer essa sequência. Teclado virtual está em cima e as notas estão aparecendo. Vamos lá. Lembrando que essa terceira parte é o som de piano, tá? Depois, quando tirar o piano virtual e fazer novamente, você vai entender melhor, tá? Os sons. Beleza? De novo. Ok, tranquilo. Bom, o objetivo é claro, é ficar mais rápido seguindo o andamento da música, né? Que é assim. Beleza?
Volte o vídeo quanto for necessário e treine bastante para conseguir a excelência, tá bom? Façamos agora bem devagar. Primeira parte, piano. Segunda parte, violão. Terceira parte, piano. Vamos lá, bem devagar. Piano, né? Muda para o violão. Muda para o piano. Perfeito? E é isso. A quarta parte vai entrar o violão de novo, tá? E a quarta parte é bem tranquila e bem fácil com duetos. Fica assim. Finaliza Mi e Dó, né, com um dueto mais aberto. Beleza? Mais uma vez. Violão, tá? Abre aqui Mi com Dó e finaliza a introdução. Esse é o objetivo da aula, né? E é o pedido do aluno, o Léo, tá bom? Ok? Vamos agora fazer as quatro partes bem devagar. Vamos lá. Esse é piano. Mudou para violão. Mudou para piano. Mudou para violão, quarta parte, para finalizar. Beleza? Aí fechamos a introdução bem passo a passo, parte por parte, bem devagar. Deixa aí nos comentários o que você está achando dessa aula, se você está conseguindo aprender e se você está gostando. Lembro sempre para você dar o seu like, né, para engajar esse vídeo. Não se esqueça, dá lá o seu joinha para essa aula ser espalhada aí para milhares de pessoas. Tenho certeza que essa aula vai ser muito assistida porque o meu público gosta muito, muito do Amado Batista. Então, dá o like lá para engajar. Fechado? Então, depois de feito bem passo a passo, mão direita, né, devagar, vou passar o resultado final da mão direita, que é como tem que ficar, né, com a velocidade real, tá? Que ficaria assim. Fechado. Bom, partimos agora para a mão esquerda, que é a mão dos acordes, né? E vamos juntar agora isso tudo, né? Essa introdução, tá? A introdução vai começar com o piano na mão direita. Ó. Entra aqui Dó maior, primeiro acorde, tá? Vamos lá. Thank you.
Fá, Sol e Dó. Fá, Sol, Dó. Fá, Sol e finaliza no Dó. Perfeito? Muita gente gosta que eu falo o momento que os acordes se encontram com a mão direita. Então vamos lá. Prepara o Dó na mão esquerda, tá? Vamos lá. Ó, quando for Fá, o dueto na mão direita, Fá e Ré, entra o acorde de Dó na mão esquerda. Quando bater aqui Si e Sol na mão direita, entra o Sol maior na mão esquerda. E continua, tá? Quando bater na mão direita Fá e Lá, entra o acorde de Fá maior na mão esquerda. Quando bater Sol e Si na mão direita, entra o acorde de Sol na mão esquerda. Quando bate apenas a nota Mi na mão direita, entra o acorde de Dó na mão esquerda. E finaliza. Quando bate o Fá e o Lá na mão direita, entra o acorde de Fá na mão esquerda. Quando bate Sol e Si na mão direita, entra o acorde de Sol na mão esquerda. Quando bate Dó e Mi na mão direita, entra o acorde de Dó maior na mão esquerda. Quando bate o Fá e o Lá na mão direita, entra o acorde de Fá maior na mão esquerda. Quando bate Sol e Si na mão direita, entra o acorde de Sol maior na mão esquerda. E finaliza dueto maior, Mi com Dó na mão direita e Dó maior na mão esquerda, beleza? Bom, façamos novamente, bem devagar, mão esquerda, acordes, e mão direita, melodia dessa introdução. Não vou falar agora o momento da junção. Se você tem dúvida, volte o vídeo, faça, refaça, volte e assim por diante. Vamos lá? Bem devagar, tá? Perfeito? Bem passo a passo, devagar, juntando melodia com acordes, ok? O objetivo depois de treinado, bem treinado, né, é ficar assim com acordes e melodia da introdução. E a música começa, tá bom? Bom, passei para vocês aí o passo a passo, com as notas e acordes, né? Tudo certinho para vocês, beleza? O piano virtual agora sai da tela e eu vou agora entrar na parte agora do ritmo, velocidade e sons, tá bom? Vamos lá então. Eu vou agora acionar aqui o arranjo do meu teclado e
a batida, tá? Ouça agora a batida do teclado. Beleza? O ritmo do meu teclado aqui, tá? É o nome do estilo do meu teclado, que é um Roland S50, tá escrito aqui UK-POP, tá? É um ritmo pop, né? Você pode procurar no seu teclado algo que se assemelha com essa batida, tá? Ritmo pop, um 8 bits 3, uma coisa assim, tá? Algo assim. Tô usando aqui apenas variação 2, tá? E vou ficar apenas nessa variação. E vou fazer viradas de bateria nessa variação 2, tá? Perceba aqui que ela vai fazer... tem momentos que eu vou apertar aqui na variação 2. E ela vai fazer essa variação aqui, ó. Essa virada de bateria. Ó. Perceberam? Ó. Ok? Mais uma vez. Beleza? Bom, essa é a bateria, tá? A velocidade que eu estou usando na versão original, 102, tá? 102. Depois vamos diminuir a velocidade para deixar mais devagar para a gente treinar, mas a velocidade padrão é 102. Perfeito? Fechou. Nesse exato momento, então, como eu estou agora com o arranjo, esse som de piano, que é o primeiro som, eu vou colocar ele oitavado. Perceba que ele ficou mais agudo, né? No teclado. Coloquei ele uma oitava acima. Justamente para fazer essa parte aqui da introdução, né? Tá bom? E vou deixar ele com oitava, tá? Escolhi aqui em cima o piano, tá? E também escolhi o som de um nylon com steel, que é nada mais um violão, tá? Um violãozinho. Esse som aqui, ó. Você coloca o som que você tiver no seu teclado, tá? Não é obrigatório ter o som igual ao do professor, tá? Mas quanto mais parecido, melhor. Porque fica... Se você ouvir a introdução original do Amado Batista, Carta sobre a Mesa, no YouTube, você vai perceber que essa introdução que eu tô te ensinando, ela tá bem, bem, bem próxima com a introdução original, tá? Então isso é legal, que o teclado que a gente tem, ele é uma banda na nossa mão, né? Nós sozinhos fizemos tudo que uma banda faz, né? Com a ajuda do teclado, né? E com a sua sabedoria aí do outro lado de conseguir tocar essa canção, beleza? Então é isso, tá? Então assim, ó, resumindo, né? A primeira parte, né? Da introdução... Né? Aí muda pra guitarra, né? Deixa eu até mudar aqui já. Deixa eu mudar aqui que eu botei um nylon aqui. Pera um pouquinho. Aqui. Né? Perceba aqui o momento da transição, tá? Aqui no vídeo. Piano primeiro, ó. Mudou para guitarra, já muda para o piano. E agora muda para guitarra. Beleza? Essa é a ideia, tá? Quando tá tocando a batida, o ritmo, vai ser mais fácil para você alterar. Mais fácil entre aspas, tá? Não é bem assim, né? Mas ela te dá um tempo para você mudar. Você vai ter que ter uma certa, vamos dizer assim, uma certa agilidade, tá? Na parte da mudança, ok? Juntamente com virada de bateria. Então depois também eu vou diminuir a velocidade para você entender como é que ela fica mais lenta, né? Para você ter o tempo de fazer essas mudanças de som, viradas de bateria, né? A música fica, claro, sem sentido, porém é mais fácil para você entender, tá bom? Mas vamos lá então, tá?
Ritmo. Um pop ou um 8-bit, 8-bit 3, algo assim. Velocidade aqui no meu teclado 102, né? Os sons, piano com oitava. E mudo aqui para um violãozinho, né? Tá? Então lembrando, primeira parte piano, segunda parte violão, terceira parte piano, quarta parte violão, tá bom? Mais uma vez, primeira parte piano, segunda parte muda para o violão, terceira parte muda para o piano e finaliza no violão, quarta parte. Beleza? Tranquilo? Bom, então essa é a ideia, tá? O objetivo é ficar assim, acionando aqui, bateria, tudo pronto. Veja só. Opa, violão, piano, né? Vamos lá, veja só. Viradinha. Me dei uma perdida aqui, botei para um órgão, tá? Foi ao vivo, tá? Ao vivo eu errei aqui, mas vamos lá, vamos de novo. É piano e guitarra, tá? Vamos lá. Simbora. Acontece, tá? Vamos lá, estamos treinando junto. Simbora, do início. Virada, e finaliza. Beleza? A virada teve em um momento só, tá? Essa então é o resultado final que tem que ficar a introdução, beleza? Bom, de 102 agora eu vou diminuir, tá? E vou botar bem devagar. Coloquei 80, tá? Parará, parará. Vamos lá agora. Veja como é que fica mais devagar para você treinar aí do outro lado. Vamos lá. Muda. Muda. Muda para guitarra. Virada agora, ó. Beleza? Velocidade 80. Dá para diminuir? Dá. Vamos diminuir? Vamos lá. De 80. De 80 para 70, tá? Bem devagar mesmo. Vamos ver. Tá? A música, claro que perde sentido, mas para a gente treinar, essa é a ideia, tá? Vamos lá. Para a virada. Beleza? E finaliza.
finalize. Beleza, pessoal? Essa é a ideia bem devagar, né? Coloquei aqui a velocidade 70. E treine, né? É uma música muito bonita, né? Uma introdução muito bonita e muito procurada, onde ninguém ensina dessa forma que eu estou ensinando. Então, estou te passando aí de bandeja esse ensinamento. Colocamos agora a velocidade normal, que é 102, né? Que tava, né? Beleza? 102. Acionamos o piano. E vamos lá, novamente, para o resultado final, para a gente fechar a nossa aula. Vamos lá. Virada. Beleza? Mais uma vez. Viradinha. Beleza, pessoal? Essa é a nossa aula de hoje. E se você tá aí do outro lado, né? Eu lembro que eu vou deixar aí um suprassumo, um super bônus aí para quem já é aluno, para quem já é aluna. Vai lá no módulo avançado. Eu fiz um PDF dessa introdução. Não podia deixar de fazer um PDF mais explicado, mais passo a passo. Esse momento da união, mão direita com mão esquerda, mão direita com acordes e assim por diante. E esse PDF está incrível, está muito bem explicado, aonde está juntando tudo essa introdução, onde você vai poder imprimir o PDF, vai poder colocar esse PDF na sua frente e acompanhar essa aula com PDF, que olha, fica 99,9% muito mais fácil ainda para você tocar aí no seu teclado. Esse PDF é disponível apenas para alunos e alunas do curso completo. Para você que ainda não é aluno, ainda não é aluna, o meu curso esse mês de novembro ainda está na promoção, apenas R$97. Se você quer ter essa aula completa para você, adquira o curso na promoção, primeiro link na descrição, ou me chama no WhatsApp para estar adquirindo e ter acesso a esse PDF, a essa aula completa com PDF, que é muito melhor, tá? Para você, aluno que está assistindo, aluna, a aula está lá no módulo avançado, embaixo do vídeo o PDF para você clicar e baixar. Para você que é meu aluno e aluna aqui dos meus contatos pessoais também, se não conseguir baixar, me chama no WhatsApp e me pede esse PDF que eu envio para você, aluno e aluna do curso completo. Basta me pedir aí pelo WhatsApp. Quem não é aluno ainda, tem que adquirir o curso completo na promoção R$97. Beleza? Pessoal, obrigado pela presença de todos vocês. Não esqueça, se você gostou desse conteúdo, desse ensinamento, dá o seu joinha, o seu like, que é muito, muito importante. Se inscreva no canal, ative o sino das notificações para sempre ser lembrado das minhas aulas, todos os dias, 8 horas da noite. E deixa aqui embaixo o teu comentário me dizendo se você conseguiu tocar a música, se você aprendeu, se foi por parte, se você conseguiu, se você não conseguiu, como é que foi a sua experiência com essa aula de hoje, beleza? Lembro mais uma vez que o curso está na promoção. Muito mais conteúdo, muito mais material, muito mais suporte. Quem é aluno e aluna do curso completo. Gente, eu fico por aqui. Forte abraço do professor Evandro Nunes. Nos vemos nas próximas aulas e dicas. Um abraço, até mais. Tchau, tchau.